pessoal, tudo bem? É a Patrícia do blog da Patrícia Ramiro e hoje eu vim aqui mostrar para vocês, não ensinar porque, né, quem sou eu para ensinar, mas mostrar para vocês como que eu fiz essa maquiagem, de fato a maquiagem dos olhos, tá? Que é um olho que eu chamo de duas marcações de côncavo. Ele tem um côncavo esfumado em tons de marrom, mas também tem uma marcação em verde. E essa maquiagem eu vi numa propaganda do Facebook, que eu acho que é daquele curso de automaquiagem online, e eu achei muito bonita. Claro que é uma inspiração, não ficou exatamente igual, mas eu tentei reproduzir o mais próximo possível e esse foi o resultado. Eu espero muito que vocês gostem, tá? Se você quer saber como eu fiz essa maquiagem, é só você continuar assistindo o vídeo. Bom, então vamos lá, vamos começar. Primeira coisa que eu vou fazer então, eu vou pegar o meu primer de sombra da Mary Kay. Espero que o foco esteja bom. Bom, então eu tô aqui com um olho pronto e o outro olho sem nada. E vamos começar então, eu vou pegar com um pincelzinho de côncavo bem pontudinho a sombra Crystalline da Mary Kay pra iluminar aqui, ó, o arquinho rente a sobrancelha. Do Quinteto Emerald Noir, eu vou pegar essa corzinha aqui que tá quebrada, que é um tomzinho de café com leite, pra marcar o côncavo. Deixa eu trocar o pincel, vou pegar um pincel mais fofinho. E agora com aquele pontudinho, eu vou pegar o Cinnabar, que é o marronzinho da Mary Kay, que vocês já estão cansadas, né, de ver eu usando aqui. E vou fazer a bordinha. Pegar do mesmo quinteto Emerald Noir, eu vou pegar esse verde mais escuro com o pincel de côncavo mais pontudinho e fazer a marcação do segundo côncavo. Vou chamar assim de segundo côncavo, né? Bom, o que eu vou fazer agora? Eu vou fazer uma base pretinha no cantinho externo com o lápis preto da Mary Kay. Como se fosse um Vzinho externo. Vou pegar um pincelzinho mais firme e dar uma espalhadinha aqui, ó. E agora, eu volto com aquele pincel de côncavo e aquele verde que eu já mostrei pra vocês. E vou depositar no meu canto externo. Nossa, eu espero muito que o foco esteja bom, viu?
E agora eu vou pegar esse verdinho aqui do trio Airbond. E vou usar também para intensificar esse verde. Certo? Bom, no mesmo quinteto Emerald Neuer tem a cor do meio, que é um dourado. Eu vou aplicar essa cor no canto interno, tá? Certo? Mas como na maquiagem esse dourado não é tão dourado, o que que eu vou fazer? Eu vou pegar aqui um tom clarinho do Sandstorm, que é um tom assim de manteiguinha, esse daqui, e vou pôr ele por cima desse dourado. Então eu vou mesclar essas duas cores, tá? Eu aproveito os brilhos da primeira, que são mais intensos, mas a cor da segunda. Agora eu vou voltar com aquele verdinho do trio. E jogar ele aqui por cima. Com o dedinho, eu tô colocando as duas tonalidades mais claras, tá? Certo? Bom, lápis preto na linha d'água. Talvez eu saia um pouquinho do foco. Com certeza eu vou sair do foco. Deixa eu olhar no visor, tomara que eu não borre. Passar na linha superior e vou fazer o delineado com esse lápis, tá? Mas antes eu vou pegar aquele nosso pincelzinho pontudo e aquele primeiro tonzinho mais claro do que eu usei no côncavo, eu vou passar rente aos cílios inferiores. Eu não quero cor aqui nos cílios inferiores, eu só vou passar pra dar uma... Pra esse lápis não escorrer, tá? Bom, agora eu vou fazer o delineado e talvez eu saia do foco, porque eu tenho que me olhar no espelho aqui pra fazer ele, tá? Delineado feito, vou selar esse delineado com a sombra preta Coal da Mary Kay, para ele ficar no lugar, não escorrer e ficar bem pretinho. Tô achando esse tipo de delineado feito com lápis super ótimo, super prático. E agora, para finalizar, você pode colar uns cílios postiços. Eu vou passar a minha máscara preferida, que é a Ultimate. We'll be right back.
E é isso, pessoal. Os olhos estão prontos. O que vocês acharam? Eu achei que ficou legal. Então é isso, pessoal. Foi assim que ficou a make. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Nos lábios eu usei o batom da Mary Kay Sweet Nectar, que é um nude bem, assim, como posso dizer, pêssego, bem laranjinha, bem bonitinho. Ele tem uma leve cintilância, tá? É, eu gosto, né? Mas pode ser que você não goste e você pode usar um totalmente nude. É, como contorno eu usei o pó bronzeador Medium Dark e como blush eu usei o blush Sunny Spice, que é um bem nudezinho, assim, não gosto muito marcado. Espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não esqueça de deixar o seu joinha pra mim. Se inscreva no canal, aqui embaixo tem um botãozinho escrito inscrever-se. Beijo e até a próxima. Tchau!